aventurar num negócio que nunca pensei que me aventuraria com vocês. Eu vou tentar cantar How You Like That, de Blackpink. E toda a minha tentativa, até chegar no resultado final, eu vou fazer em vídeo pra vocês. Já avisei que vai dar merda isso. Então vocês se preparem pra me ver passando vergonha, pra me ver muito nervosa, porque eu fico nervosa quando eu canto, ainda mais aí, compartilhando com vocês todo o preparo, né? O ensaio, a tentativa de cantar, e a gente tá falando em cantar em coreano. Então se prepare que hoje você vai me ver cantando How You Like That. Bora! Sirius, tudo certo com vocês? O vídeo de hoje vai ser um pouco diferente. Já vou trocar de microfone, vou pegar outro microfone. A gente vai começar a fazer o trabalho ali de cantar How You Like That. Então já se inscreve aqui no começo do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like no começo do vídeo também e não esquece de ativar o sininho. E se você puder, eu queria muito pedir pra você virar membro do canal, porque esse vídeo vai dar uma trabalheira pra fazer, vai dar uma trabalheira pra produzir e é bem provável que eu perca a monetização por causa que é música das meninas do nosso Blackpink, do nosso coração. Então se você quiser me ajudar e puder, seria muito importante, é só R$7,99 por mês. E vamos começar esse rolê. Medo do que isso vai dar? Medo, né? Não tem como não. Vamos ver. Gente, tô aqui com a letra. Eu baixo o playback personalizado. Na verdade, eu baixo não, eu tenho que comprar. Viu? Então se esse vídeo não levar monetização, porque eu tô fazendo aí um cover, que às vezes não cai a monetização, gostaria muito que você pudesse virar membro do canal. É só R$7,99 e ajuda muito a K-popeira aqui. Tá bom? Vamos fazer um aquecimento. Cara, eu nunca fiz isso com vocês assim. Vamos ver o que, que vai dar isso aqui. Se preparem pra me ver sendo muito feio. Já tô derramando água de nervosa. Eu vou começar aqui bem meio cru. Só pra pegar, queria já pedir desculpas antecipado em relação ao meu coreano, né? Vamos lá. Burandesi, Munajasa. Badaki Tukosi Tiagati. Ogachara. Jogetago. Gonna be too sweet for the battle. I say come come my Nico, so light up the sky. Turn on it boom ya, kiss you goodbye. It gon' be us on a girl Johnny. Is a night had a to say. How you like that, that? You keep messing up. You gon' like that, da-da-da-da-da-da-da-da. Bada bing, bada bum bum bum. Meu, deve ter ficado uma bosta isso aqui. Tô só aquecendo a voz, tô só vendo. Eu não sei o que, que eu tô falando em coreano. É o que eu escuto e eu provavelmente tô falando muito errado, mas vamos lá. Olha a merda disso aqui. Eu comecei completamente insegura, velho. Parece que eu tô cagando. Aqui mais ou menos, mas eu tô tremendo a voz, cara. Eu tô tremendo a voz, tô muito insegura ainda. Meu Deus. Tá muito ruim, cara. Tá muito ruim. Pra vocês entenderem porque eu tenho dificuldade de botar cover no canal, eu fico muito nervosa. Ah, Ana, mas você foi pro The Voice Brasil. Eu sei. Mas eu fico muito nervosa pra cantar em qualquer ocasião. E eu tô muito nervosa nesse momento. Comecei toda atrasada, mano. Toda cagada aqui. Blackpink in your area. Munajasa. But I get too cause it's here, got you. I see come come my Nico, so light up the sky. Deu uma melhorada, mas eu tô ainda muito insegura. E eu acho que o fato de eu não conhecer o coreano e saber que eu tô cantando merda me deixa mais insegura ainda, né? Pink in your area. Cara, eu sou muito mala. Put on the sheet. Aqui atrasei. Munajasa. Tá melhorzinho. But I get too cause it's here, got you. Já get that girl. Jonna be do sonny bonobado. I see come come my Nico, so light up the sky. Ó, já melhorou. Já melhorou aqui. Teve uns trechos aqui realmente muito bons. Estamos melhorando. Bonobado. I see come come my Nico, so light up the sky. Eu acho que o segredo dessa música, no meu caso, a minha voz, ela vai ficar mais bonita se eu deixar, tipo, uma coisa bem suave, assim, uma coisa bem... uma coisa mais fofitinha, entendeu? Eu tenho que deixar fora a lisa interior e deixar entrar mais a Jisoo, entendeu? Deixar entrar mais... Deixar entrar mais...
Prazer. But I get too cozy, I got you. Oh, good chatter, joga tá go. Oh, don't it push on it, but about no. Look at you, now look at me. Look at you. Tá tudo bem! You don't like that, da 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 da. Put on the sheet, moon on your soul. But I get too cozy, I got you. Oh, good chatter, just light up the sky. O light up the sky tá bem bonitinho, né? And turn on it, boom, yeah, kiss you goodbye. How you like that? Bada bing, bada boom, boom, boom. Eu vou agora incorporar. Então, pra isso, eu preciso desligar a câmera. Eu vou incorporar pra conseguir cantar bonitinho. E aí, eu religo a câmera quando eu tiver bem bonitinho pra mostrar pra vocês, tá? Então, segura essa marimba e eu vou fazer um cortezinho aqui e a gente já vem. 2 hours later. Depois de começar a desmembrar pedacinho por pedacinho, eu comecei a entender melhor e comecei a cantar melhor. O negócio tá tomando forma, tá? Muito cru aqui ainda, porque eu não fiz nenhum negocinho ali. Botei, tipo, um efeito de reverb, sabe? Um delay, que é aquele eco bonitinho. Tá meio que no básico do básico, e depois eu vou ainda exportar pra outro programa, vou colocar cada instrumento separadinho e ainda vou querer colocar a segunda voz em cima. Então vamos ver como é que tá até agora. E eu tô quase coreana, cara, eu tô sentindo o sangue coreano correndo dentro de mim, porque, cara, eu consegui, eu acho que, cantar exatamente o que elas cantam. Vamos ver. Put on the sheet, moon on the shore, but I get too cause you see I got you, on good chara. Jogueta go, jogueta go. Don't no be do son of the battle. I say come, come, manica, light up the sky. É óbvio que eu não vou conseguir fazer o cover de toda ela, porque é a parte do rap da Lisa. Nunca eu não saio fazer o rap da Lisa, né? Mas a gente não quer deixar a Lisa se sentindo inferior, porque com certeza eu vou fazer o rap da Lisa melhor que ela. Tá bom, tá bom. Agora as coisas começam a tomar forma, porque eu trouxe pro Pratos. O Pratos é um programinha que ele é dos deuses. Então aqui eu botei os instrumentos separadinhos, a gente tem os coros aqui, segunda voz, que eu comprei na internet, mas vai ter o meu coro, cantando a segunda voz pra dar mais peso, entendeu? E aí outros instrumentos aqui que eu coloquei, que eu comprei, porque realmente ia dar muito trabalho fazer todos eles, né? Então eu botei os metais, synth key, synth lead, prede, ó. Então a gente tem aqui a entradinha. Porque até eu achar no meu tecladinho, tem esse tecladinho aqui bem mágico, ó. Esse tecladinho, ele faz mágicas, entendeu? Ele faz muitas mágicas. Mas aí, eu resolvi pegar na internet, comprei, né, os instrumentos básicos, assim, da música pra ficar mais igualzinho, né? A gente tem a intro aqui, tipo... olha a mágica acontecendo. Ó a minha vozinha aqui bonitinha. Put on the sheet, moon on the sun. But I get too cozy, I got you. Un guchara, jagata go. Un camanica, so light up the sky. Ni tune on it, boom, ya, kiss you goodbye. Chica, be us on it, girl, Johnny, ga. Is it night and a Thursday? How you like that? You gon' tem muita coisa aqui pra fazer ainda. Pra mostrar pra vocês que a mágica, ela acontece. E eu coloquei uma segunda voz, que aqui... eu tô rindo muito, porque no contexto vai ficar bom. Mas ouvindo assim, cru, parece que eu transformei o K-pop numa duplinha sertaneja. A segunda voz virou uma duplinha sertaneja, presta atenção. Come, come, Nico, the light of the sky. Gente, dupla sertaneja brasileira, de sul. E Lalisa Manoban, nova duplinha, sapatão sertaneja. I see come, come, manicos to light up the sky. Ni tune on it, boom, I kiss you goodbye. Uma segunda voz sertaneja, mano. Tipo Jorge Mateus K-popeiro. Adorei. Agora a gente falta acrescentar os outros instrumentos. E aí, a gente vai... Tá quase. Cara, se eu tivesse tempo, né, pra aprender o coreano, eu com certeza faria o cover dessa música inteira. Só que é bem difícil pra mim, ainda mais com o rap da Lisa. Assim, uma coisa que eu alterei um pouquinho aqui no refrão, que eu coloquei um peso a mais, vocês vão ver. Ó, é... vou tirar aqui duas coisinhas que eu coloquei. Aí a gente entra no refrão, por exemplo, né? E
o que que eu fiz? Eu meti o quê? Meti uns negócios muito louco aqui pra dar um pesadão. Tesão um negócio desse, cara. Vai dizer que não. Olha aqui, ó. Aí tô indo. How you like. Isso dá tesão no ser humano, cara, tu entende? Adoro brincar com isso, gente. Não me dá isso na mão que eu passo o dia fazendo essas merda. Nossa, que tesão do cara. Mano, puta que pariu, olha isso. Eu tenho tesão em música, coisa assim. Dá tesão, entende? Vocês entendem por que eu tenho esse problema com K-pop? Pega ali as meninas se agarrando, mais uma música boa, mais uma sincronia de dança. O que que acontece? Ana Júlia fica com tesão. Só eu espero que eu não seja a única pessoa. Genuine. Mas eu acho que vai ficar bem legal e agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final. Então bora? Bora. Put on the sheet, 무너졌어. 바닥에 둘거지 아가씨. 흥구차라, 작았다고. 전업이 두 손을 뻗어봐도. 다시 캄캄한 me, cause the light of the sky. 네 두 눈을 뿜어, kiss you goodbye. 직업이 우선에 굴조니까. Is it a night? 하나, 둘, 셋. Ha. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. Bada bing, bada boom, boom, boom. You gon' like that? Da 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 da. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. I like that. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. I like.